estrela que se apaga. Eu percebo o quanto você me faz falta. Em um mundo onde há sofrimento, dor e guerras, não entendo como um sentimento pode ser assim. Se uma lágrima correr lá do fundo dos seus olhos, pode ter toda a certeza, eu estarei bem do seu lado. Te estender a minha mão e demonstrar toda a coragem, seguirei nessa jornada, vamos juntos pra vencer. Vem comigo, não desista, meu amigo. Você sabe que é difícil conseguir atravessar todas as barreiras que existem nessa vida. Caminhando sempre em frente, juntos vamos conseguir. De que adianta competir por dinheiro ou troféu, se o bem mais valioso que eu tenho é você? Meus segredos você sabe, e tenho plena confiança que contigo ficarão sempre guardados na lembrança. Nessa corrente imortal estaremos sempre juntos, e a gente pode ter certeza, é muito forte o que nos une. Cantaremos sempre viva a liberdade, somos irmãos unidos pela força dessa amizade. Formaremos uma terra onde cada um de nós é uma semente a germinar. Vem comigo, não desista, meu amigo. Você sabe que é difícil conseguir atravessar todas as barreiras que existem nessa vida. Caminhando sempre em frente, juntos vamos conseguir. Foi dia 6 de abril, veio a notícia que a gente não queria ouvir. Acho que até lá no fundinho a gente já estava com medo. Ela olhou para mim e disse assim: mãe, se é isso que eu tenho que passar, eu vou passar. Eu vou vencer. Ela tinha muita esperança de encontrar um doador, e eu também. Mas não conseguimos. Doador. Eu descobri a leucemia assim que tinha completado 18 anos. Foi em 2007. Eu tinha vergonha de sair na rua careca, todo mundo me olhava, encarava como se eu tivesse uma doença contagiosa. A doação de medula pra mim hoje eu posso dizer que é vida. Porque sem ela eu estaria fazendo quimioterapia e talvez eu não teria resistido. Hoje eu não posso ser mãe por causa da quimioterapia. Que era um sonho meu, mas graças à minha medula e à doação de medula, que é muito importante, que não só eu preciso, mas várias pessoas, eu posso dizer que depois do meu transplante eu vivi de novo, eu tô tendo uma segunda chance. Quanto mais pessoa tem, mais chance de achar um doador compatível, e é muito importante para as pessoas, porque quando elas acham alguém compatível, a autoestima dela vai muito mais alta e elas conseguem mais chance de cura, né? Na descoberta da doença, a gente fica muito desesperado, a gente pensa que é o fim da linha, que acabou, que não tem mais chance. Depois eu fui encaminhada para fazer o transplante medula óssea.
no qual eles descobriram que a minha irmã era compatível a mim. Muitos amigos meus se tornaram doadores de medula óssea devido à minha doença. A amizade é um amor que nunca morre. Então, a gente não perde. As pessoas não morrem. A gente só fica separado delas por um tempo. A única coisa que a gente pensa, que deseja para um amigo, é a felicidade total e plena dele em todos os aspectos da vida. A amizade é um laço que a gente tem com alguém que a gente pode realmente contar em todos os momentos, tanto os bons quanto os ruins. Hoje, encontrei um doador 100% compatível e internacional. Assim como eu, milhares de pessoas estão à espera de um doador. Seja você o anjo que alguém tanto procura, doe medula óssea. Salve vidas. A partir do momento que eu me torno um doador, é isso. É amor. É um gesto tão pequeno, né? Mas de uma nobreza muito grande. Mostrar às pessoas que... que pode dar vida para outra.